Então agora a gente vai mostrar um pouquinho da cidade de São Luís Gonzaga. Nós já viemos aqui. Gostamos muito dessa cidade. Muito legal. Então a gente vai, da vez que a gente veio, a gente não conseguiu gravar, mas agora a gente vai mostrar para vocês. O dia hoje está um pouquinho nublado, mas não importa. O importante é conhecer a cidade. Então acompanha aí. E aqui foi o quintal da gente de hoje e de ontem também. E aqui tem uma praça aqui, um centro esportivo, por assim dizer. Tem pista de atletismo, tem o pessoal que joga rugby, essas coisas. Lá do outro lado tem um campo de futebol de areia e de vôlei também de areia. E aqui tem quadra de basquete, pista de skate e pista de e quadra de futebol também. E banheiro público. Muito, muito arrumadinha essa pracinha aqui. Muito legal. E aqui a gente está na pista de atletismo, que é essa, e essa aqui é de bicicleta, essas de duas cores aqui. E a gente está andando nela, prontinho para ser atropelado. Mas não tem ninguém andando agora. E aqui, como eu falei, tem as quadras, né? Basquete, pista de skate. Então, um lugar muito, muito legal aqui. Chegamos aqui no Chimarródromo. Então aqui tem água fria, água natural e água quente para o seu mate aí. E tá aqui os banquinhos, tudo arrumadinho para você tomar seu mate aqui tranquilamente. Olha que legal. E ontem eu vi o pessoal arrumando aqui, parece que vai ter um evento de vôlei. Tá muito bonitinho aqui, olha. Parabéns. Parabéns, tá muito bem arrumadinho. E o bom é que aqui também fica bem próximo do centro, né, Mayra? Deve dar Sim. aqui umas três, quatro quadras, mais ou Sim, menos. certo. E dá para ir andando tranquilamente. Então, vamos lá conhecer um pouco esse centro. E agora estamos chegando bem aqui no centro da cidade. Lugar muito bonito. Uma praça bem arborizada tem aqui do centro. Este índio aqui, o Sepete Araju, ele foi um dos líderes da Revolução Guarani em relação às missões jesuítas aí. Então, tem um vídeo nosso que a gente gravou de São Miguel das Missões que fala um pouco dele. Vou deixar aí no card. Como é fim de semana, então os comércios hoje estão fechados, né? Então fica mais vazio aqui o centro. Mas é um centro bem movimentado durante a semana e tem muita coisa legal aqui. E aqui é uma das avenidas centrais também, principal aqui dos comércios, né? Aqui na região do centro de São Luís Gonzaga. Vou deixar aqui registrado para vocês. Muito linda a cidade. Muito bonita, né, Maíra? Sim. E aqui é a terra, como a gente comentou com o seu Roque ontem, é a terra de vários artistas gaúchos aqui. É esse lugar aqui, São Luís Gonzaga. Então, tem sido o berço aí desses artistas conhecidos aí de músicas gauchescas. E depois de uma muito linda cabine em São Luís Gonzaga. Agora estamos deixando esta bela cidade de pessoas maravilhosas. Agradecer aí ao Luiz Antônio, Luiz Carlos, ao Tonico, bom, ao seu Roque aqui da Refrigeração Zima, pessoas maravilhosa. E agora vamos conhecer mais uma outra cidade aqui do Rio Grande do Sul. Isso, um abraço para a Mara também, né? Pra Mara, isso mesmo. Olha só, desculpa, hein, Mara. Então, vamos, essa aí vem com a gente.
E também queria agradecer a Mara e ao Tonico pelos presentes que eles nos deram aí. Então, olha, muito obrigado aí, viu? Deus abençoe vocês também. E o dia hoje está muito lindo. Hace 14 graus agora. E amaneceu muito lindo. Words can say, yeah, baby, need you everywhere. There is nothing I can do but to take this love, draw it back to you. This love of mine, this love of mine, come sing with me. Aqui do lado da rodovia aqui que leva para São Nicolau, e a dona Mayra vai aprontar uma coisa aí, ó. Dizem que o fruto não cai longe da árvore, né? E olha só, na rodovia aqui, a dona Mayra está fazendo a mesma coisa que a avó e a mãe dela. Pegando limão, mandarina, tangerina, né? Ou bergamota, ou mexerica, ou pocã, não sei. Tá aqui, olha só. E estamos enchendo essa cola aqui, minha gente.